Televidente, boa noite, bem-vindo em outra edição de Glamour, vivo e direto fora do estúdio de Telecurecão. Awe, Glamour, maneira para acostumar com a semana anterior, com hopi informação para o que está falando lá, moda e beleza. Então, Awe, também com entrevista de entre outro fiesta cubano que também tem outro semana aqui na Corsão, naturalmente. Nós também temos também uma entrevista para você de um photoshoot que também tem weekend aqui. E também entrevista de um modo show mais especial, plus size, que também tem tomar lugar e weekend aqui.